É que ele tá dormindo aí. É isso. Vai, deixa eu te ver. Aquele verão. Depois das massagens. Da comida. Depois de tudo esse amor e carinho e dedicação que tu és por mim. Queres casar comigo? Nas noivas de Santo António. O Tony, que é meu amigo. Pode ser. Queres casar comigo? Não, daí sim. Daí sim? Sim. Daí sim. Não me metes um véu. Senta. Está folha de São Paulo. Podes dar um curitiba, curitiba, curitiba. Tens de tirar naturalmente. Aí, olha. Apanhaste aí o pivô da minha mulher. É, eu apanho todos. Eu apanho todos. Eu apanhei o pai, apanhei o tira-se casa. Tira-se casa. Eu vou-me casar agora. Obrigado.